Fala galera, hoje eu vou ensinar como que se faz um avião. Fica rodopiando toda hora. Olha, primeira coisa básica, dobrar a folha. Ó, galera, tem que ser na pontinha, ó, na pontinha faz certo, ó, galera. Tipo assim, ó, espera aí. Aí, galera, nossa, tá difícil. Aí, ó. Eu vou dobrar bem retinha a folha. Espera aí, deixa eu ter que pegar um negócio. Foi. Ó. Como vocês estão vendo, dobrei a folha. Aí, galera, agora vocês vão fazer um negócio mais da parada pra ser assim, ó. Ó. Eita. Ó, tipo assim. Vocês já vão entender, ó. Ó, vocês vão dobrar assim, ó. Ó, assim, ó. Tem que dar uma trincadinha, ó, galera, ó. Ó. Dobrada feita, ó. Dobre, ó. Se quiser, vocês podem pausar o vídeo. Dobre. E aí, vocês vão fazer isso com essa partezinha, ó, do lado aqui, ó, galera, ó, essa aqui, ó. Essa aqui, galera, ó. Vocês vão dobrar. Aí assim, galera, que vocês dobrarem, vocês vão fazer isso de novo. Mas só aqui, ó, galera. Ó, galera, eu vou mostrar. Ó, tá vendo? Olha, a folha tá normal. Aí vocês, galera, vão dobrar assim, ó, galera. Dobrou. Aí você vai fazer a mesma coisa, igual eu tinha falado, galera. E ó, aí você dobra aqui assim. Ó, tem que ser bem retinho a ponta, mas só que eu acho que o meu não vai ser tão retinho, mas aí vai ter que ficar assim. Quando você fez assim, a única coisa vira. Aí, galera, você, ó, deixa eu fazer aqui primeiro pra mostrar. Aí, como vocês vão estar com um pontão, ó, tipo, eu tava aqui, ó, aqui na parte que a gente acabou de fazer agora, galera, vocês vão virar, dobre assim, e aí, espera aí, galera, deixa eu fazer, ó, aí, galera, ó, galera, depois que vocês trocarem, ó, olha aqui, novo cenário, então, ó, depois que vocês dobraram, vocês vão fazer assim, né? Ó. Aí depois, galera, ó, vocês vai, ó, a folha vai estar assim, vocês vai dobrar para baixo, ó, do jeito que vocês quiserem, ó. Aí depois você vai pegar a outra, você pega do tamanho que você quer. Aí você pega a pontinha assim e dobra. Aí vocês vai virar o negócio. Virou, deixa eu fazer aqui. Tem que ser retinho o negócio aqui, ó. Porque o meu, acho que não ficou muito retinho essa parte. Aí tem que fazer retinho, tá? Aí, ó, foi. Aí depois que ficar retinho, vocês vão, ó, eu vou virar a folha. Aí, galera, ó, aqui, ó, vai estar assim porque eu vou ter que fazer assim. Espera aí. Rapidão, tá? Rapidão. Rapidinho. Ó, eita. Olha. Coisa, tem que fazer força nessa coisa. Essa bagaça. Oxi, meu Deus. O que aconteceu aqui? Tá. Depois. Bro, tem que ficar assim, ó. Retinho. Pera aí, galera, rapidão, se vocês quiserem, vocês pulam, tá? Se vocês quiserem. Ó, aí depois que ficou assim, o meu ficou assim. Se o seu ficar assim, eu acho que é um erro, né? Porque a minha bosta dessa coisa ficou assim. Aí, galera, ó, vocês vai, ó. Tá vendo, ó? Tá normal, né? Ó, galera, normal. Ó, aí depois, galera, vocês vai dobrar. Ó, faz isso.
Depois mais isso aqui, ó. Isso aqui, se vocês estiverem tentando fazer isso aqui que eu tô fazendo, e os seus o aviãozinho de vocês ficarem assim, a culpa não é minha. Ó, aí depois vocês vão dobrar assim, ó, assim. Né? Entendido? Isso, ó. Tava normal, né? Ó, normal. Eu dobro aqui e aqui, certo? Aí depois, galera, é só vocês pegar. Espera, ó, deixa eu fazer aqui primeiro pra vocês, tá? Essa coisa, ó. Aí, galera, vocês vão fazer assim, ó. Ui, dobra, mas tem que ficar retinho. Eu acho que não vai ficar retinho direito assim não, galera, mas bora. Aí depois que vocês dobraram, né, ficou assim, ficou. Aí agora é só, espera aí, deixa eu fazer aqui, já vou fazer nos dois cantos, que é mais fácil. Ó, aí galera, vocês vão fazer assim, ó, vou fazer assim, ó, já que já tá dobrado, aí galera, vocês vão fazer, espera aí, tô olhando. Ó, aqui, galera, ó, tava assim. O aviãozinho tá assim. Aí depois... dobra aqui. Aí vocês têm que olhar direitinho, igual eu tô olhando. Ó, aí ficou assim, ó. Ficou assim, o meu. Não precisa fazer do jeito que eu tô fazendo. Aí agora você vai fazer essa mesma coisa no outro. Aí o seu aviãozinho vai ficar assim, ó. Aparentemente ele vai ficar assim. E olha aqui, eu vou, deixa eu ver aqui, se ele é bom. Aqui. Ó, já vou pegar uma parte intensa pra vocês, né, porque eu tô trazendo conteúdo. Olha isso, galera, ó, galera, olha isso, cara, olha isso, mano, o negócio vai fortinho, hein? Ó, vai. 1, 2, 3. Vai, filhão. Nossa. Tem que bater o assunto. Mas eu vou no meu espaço maior. Espera aí. Vou ajeitar. Ai, meu pé. Ó, vou ajeitar a pontinha. Porque olha a pontinha desse negócio. Olha aqui. Eita, prelo, que isso? Oxi! Eita! Fui eu, né? Porque se vocês pausassem, ó. Eu fui assim, ó. Aí o negócio foi assim, ó. Aí, galera, ó, vai ajeitar a ponta, né? Porque... olha isso! Olha pra isso! Se ficar nessa forma aqui, galera, vai muito forte. Aí, galera, vocês vêm aqui, dobra aqui, né? Nossa, meu olho. Olha isso aqui. Olha o que eu consigo. Eita. Fazer isso. Ai, meu olho. Ai, entrou vento no meu olho. Aqui. Aí, galera, ó, ficou assim. Ai, meu Deus, não tá muito normal, não. Espera aí. Eita, vem. Aqui, ó. Vocês vão ver. O que vocês estão olhando pro aviãozinho, hein? O que vocês estão olhando pro aviãozinho? Não sou eu que tô falando, viu? Não sou eu. Então... ó, eu duvido vocês conseguirem descobrir o que é isso aqui, ó. Ó. What's your name? O que é isso, galera? Vocês têm que tentar aí. Duvido, eu vou dar tempo de 10 segundos. What's your name? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What's your name? Qual é o seu nome? Eu acho, né? Porque what's your name, né? O que é aquilo? O que é aquilo? Mano, o que é aquilo ali, velho? O que é aquilo? Olha lá. Casa de Maribonde. Aqui, ó. 1, 2, 3 e... tá! Galera, esse foi o vídeo e tchau!